Salve galera, aqui quem falou, tô para mais um vídeo. No vídeo de hoje eu vou fazer um vídeo aqui falando, sabe? Ó, tô muito feliz por a gente ver os fotos. Então deixa o seu like, se quer que não pode ver os vídeos. Se não quer ver, pelo menos 5 likes. Então, pelo menos, já segundo essa vez, né? Então, deve.